área. Aí, Isaac, viadinho. Manda Felipe procurar aí, Romário. Manda ele procurar. Não, pô, First Fire eu só passo raiva. Joga DLS mesmo, que eu ainda ganho umas. E aí, Ronaldinho? Vou ficar calado aqui que o povo estão dormindo.
E aí, Thiago? Voltou a jogar muito, viu? Não foi sorte, não. Fazer, manda o Felipe procurar aí. Eu acho que ele não tá procurando, não, esse viado. Fala aí no grupo, Salvatore. Show, vamos lá. Cagada. Safety first, back to the goalkeeper. Played short by the keeper.
Então foi isso, pessoal. Valeu.